grande na altura, grande no coração, grande no sentimento. Eu estou falando da mestra do turismo, Sônia Monte. Esse é meu vinho. O programa Gente Carioca sempre traz convidados da melhor qualidade. Jornalista, produtora, radialista, especialista em turismo. E é casada com um grande homem que foi e ainda é, um homem que entende turismo. E teve um programa com muitos anos, em vários canais, até não existe mais, uma TV Tupi, parece que na Bandeirantes também. TV Rio. TV Rio. Então, nosso querido Paulo Monte, a quem eu mando um grande abraço, está nos assistindo. Sônia Monte, você sempre foi aficionada por turismo? Sim. Inclusive, o turismo, ele está ligado na minha vida, porque eu sou pioneira, vamos dizer assim, né? Eu fiz o segundo grau de turismo, que é uma coisa que ninguém sabe, né? Um curso técnico de turismo, lá no Prado Júnior, colégio até estadual. E depois eu fiz a faculdade de turismo, que foi a primeira faculdade de turismo aqui no Rio de Janeiro. Olha. Quer dizer, né? Então já, isso, de 1900 e pouco, né? Agora, o turismo daquela época, para hoje em dia, mudou muito, né? Olha, falando um pouco aqui, vamos falar aqui do Rio de Janeiro, né? De um tempo para cá, realmente, as pessoas começaram a valorizar o nosso turismo. Por quê? Porque o Rio de Janeiro é uma cidade que dá inveja no mundo inteiro. Não adianta. Vamos dizer assim, Rio de Janeiro é o Rio de Janeiro. Ele não tem concorrência pelas suas belezas. Você pode ir em qualquer lugar do mundo, pode ser parecido, mas ninguém tem cidade no mundo. Você também já viajou? Tem como Rio de Janeiro? Não tem. Não. Você tem novidades a respeito do turismo. A nossa plateia quer ser informada disso. O que você tem de novidade, o must de turismo no momento? Bem, Resto, o que eu posso dizer para você é o seguinte, né? Até falando de turismo como o mundo inteiro, aí fazer um monte de propaganda no nosso show de turismo, que nós, naquela época, hoje o turismo que tem no mundo, destinos, fomos nós que criamos o nosso programa no show de turismo, porque ninguém nunca tinha ido. Nós começamos a passar os filmes, as pessoas começaram a pedir nas operadoras, e hoje todo mundo vai com facilidade para qualquer lugar, né? E hoje o que eu percebo, vamos dizer assim, em média de turismo, as pessoas estão viajando muito. Inclusive, saiu uma matéria no Caderno de Economia do Globo falando isso, que a renda das pessoas, as pessoas gastam uma média, vamos dizer assim, quase 30% do seu salário com turismo, com lazer, com viagens. Agora, bom, o que é que você tem agora imediato? Olha, só fechando isso, dizer o seguinte, que o que aconteceu no mercado foi a concorrência. Então, hoje, você vê que as pessoas estão tendo condições de viajar, porque o aéreo no Brasil sempre foi muito caro, né? Agora, não. Você consegue ir para Fortaleza e voltar por R$300. Quer dizer, um facilitador, né? E também os destinos e tudo, não sei se é por causa da concorrência, tudo que está acontecendo, as pessoas estão viajando muito mais. E o que eu tenho para dizer é o seguinte, vamos falar um pouquinho da terceira idade também. Por quê? Porque a terceira idade são as pessoas que mais viajam. Todo lugar que você vai, 70% é terceira idade, porque elas têm disponibilidade e por mais que elas ganhem um salário, elas têm como se programar e viajar. Então isso é uma coisa bem legal que acontece, né? E você tem, vamos dizer assim, o ano inteiro pessoas viajando. E aí eu vou fazer agora uma divulgação que no dia 9 de dezembro a gente vai fazer um grande encontro, para quem quiser ir, né? Que é um encontro num hotel fazenda para final de ano, que o pessoal gosta muito, porque eu procuro fazer alguma coisa dentro de um lugar turístico. Sempre os eventos que eu fiz eu procurei fazer dessa maneira, né? Aí a gente vai ter música, vai ter recreação, vai ter spa, vai ter um monte de coisa, que é uma coisa legal que as pessoas gostam de fazer, né? Pode ter um mestre de cerimônias, né? É. Pode ter mais cerimônias. Hoje, por exemplo, tem hotéis que eles estão fazendo, às vezes as pessoas passam 3 dias como um grande evento, né, específico para eles, com várias atividades, e que no final eles trazem um artista, um cantor. Tem, né? Muitos congressos agora, não tem? Que organizam, né, dentro de hotéis, hotel fazenda, né? É, tá mudando até o perfil. Tem psicólogos que trazem grupos, não é isso? Tudo, porque sabendo, isso que eu estou dizendo para você, que antigamente, o que que acontecia? As pessoas vinham, ficavam dentro de um hotel, assim, um hotelzinho lá, aquela reunião, aquela salinha fechada. Agora não, eles vão se divertir, tem o congresso, mas tem a hora de lazer. Então, isso mudou um pouco, né? As pessoas estão aproveitando mais até na hora do trabalho. Agora, antes desse, tem algum grupo, vai sair alguma saída antes do Réveillon? Não, eu vou fazer dia 9 de dezembro como final de ano. Certo. Tá? Então, isso que a gente faz é para fazer uma confraternização. Certo. Para as pessoas irem, porque aí vai ser até um domingo, por quê? Porque aí o pessoal vai com a família, que é muito legal, né?
E não vou esquecer de falar do nosso Corcovado, né? Que inclusive no dia 9, agora de outubro, tem do Corcovado, fez aniversário de novo. Teve alguma festa lá? Teve bolo, teve missa. Você foi? Fui, lógico, não vou deixar de ir lá. E realmente, eu até posso fazer uma coisa, eu quero mandar um beijo lá para o Mério Sávio Neves, porque o Sávio Neves, desde que ele entrou lá, o Corcovado é outra coisa, mudou completamente, né? O Cristo foi eleito a sétima maravilha do mundo, então, quer dizer, ele fez um trabalho extraordinário, eu sou fã mesmo, entendeu? Bom, para te encontrar... E esse projeto que ele lançou com a gente, né, que ele é responsável... As pessoas que quiserem visitar o Corcovado, nós temos essa promoção. É só comigo, gente. R$22, que o valor é R$44, tá? Isso aí é para o nosso turismo interno. Isso não é para turista. Então, quer dizer, nós estamos incentivando as pessoas que moram aqui, né, a visitar. Porque tem casa inédita. Uma senhora de 98 anos que nunca tinha ido. Uma senhora que mora do lado da Estrada de Ferro do Corcovado, a filha com 48 anos. Ela só foi por causa do projeto, porque tomou conhecimento. Você vê que coisa engraçada, a pessoa precisa de um estímulo, né? Então ela vai juntar a família para ir, R$22, gente, que é a metade. Todo mundo vai pagar R$22. Pode ser família, pode ser grupo, não tem problema. Se você quiser 500 pessoas, pode. Se você quiser, só tem eu e meu marido. Não tem problema nenhum. Então isso é um grande incentivo, porque o Cristo Redentor, né? E a gente está falando do trem do Corcovado. Ele é o símbolo, vamos dizer assim, do Rio de Janeiro no mundo, né? Não desmerecendo o Pão de Açúcar, o Maracanã, mas realmente, ele abençoa a nossa cidade, ele é mais alto, quando você chega lá em cima, você sobe no trem, você chega lá em cima, você vê a cidade inteira. A Ponte Aérea você já vê também. É muito bonito, né? Bom, como é que se encontra? Teu site, teu telefone? Eu vou falar, agora eu só queria falar duas coisinhas aqui. Sim. A gente faz também muito evento para terceira idade, você sabe. E esses eventos que a gente faz, os grupos hoje de terceira idade, eles são organizados em vários lugares, né? Só que eu queria falar isso assim como uma coisa mesmo que me dói no coração, sabe? Porque eles se reúnem, eles fazem atividades, eles fazem passeios com os próprios líderes deles, né? Fazem aula de dança, fazem teatro, né? E agora, o que está acontecendo? Eles estão perdendo espaço, porque a maioria das vezes, só as pessoas às vezes que apoiam eles são alguns políticos. E esses políticos, eles só apoiam quando eles querem. Então, agora que teve eleição, vários grupos estão na rua, gente, sem lugar para ensaiar, sem lugar para fazer as atividades. Às vezes o político pagava um professor, não pagam mais, interrompem tudo e eles ficam assim. Sem saber. Tem pessoas, às vezes, até que tem grupos que alguém sai de lugar, ou eles alugam, aí daqui a pouco vem lá e tiram ele dali porque não acontece mais. Então a gente está com um evento, que faz muito evento também no Sesc lá de Madureira, né? A gente fez até stand-up, fizemos o Niso Neto, o Bem-vindo Sequeira, né? E a gente faz esse programa Cabeça, que é um programa que os grupos de terceira idade que vão se apresentar com alguma atividade. Nossa, ou com uma dança, ou uma peça de teatro, um coral. Tem muito velhinho agora tocando, velhinha, hein? Tocando percussão, mó barato, entendeu? E a gente faz isso porque eles vão para um teatro de verdade se apresentar. E muitos agora, até que queriam participar disso, não puderam, porque eles não têm mais o professor, não tem mais aonde ensaiar, não tem mais onde se encontrar, que agora com esse negócio da eleição... Botaram todos os velhos na rua, entendeu? E eu fiquei muito triste, porque eles estavam programados até para participar alguns grupos, não vão poder comparecer por causa disso. Mas aí eu quero convidar vocês que têm grupo de terceira idade, que faz essa atividade, tem alguma coisa para mostrar para as pessoas, ó, nós vamos fazer. Eu não sei, né, ainda vai ter agora dia 20, já fizemos dia 17, e agora vamos fazer terça-feira, agora dia 23. Então, se você ainda tem o teu grupo aí, quiser participar, liga para mim, se inscreve, porque mesmo que você não fizer parte dessa edição, a gente pode fazer para outra, né? E é muito legal, porque as pessoas às vezes ensaiam para quem vão se apresentar para quem. É. Né? Mas aí você queria meus meus telefones. Tá. Ó, o meu telefone é 7833-5894 ou 9666-7100. Só deixa eu falar só mais um negocinho. Essa coisa do turismo mudou muito. E hoje, eu estava conversando com você, né, Hesk, que eu fui perdendo muitos clientes porque os preços de mercado começaram a ver sites de compra coletiva, essas coisas todas. Mas hoje eu estou trabalhando numa empresa que está fazendo uma vantagem, eu queria falar isso para vocês, não é nem por causa de comercial, que as pessoas, você pode ir para Cancún por R$ 255,
passar 8 dias e 7 noites naquele hotel all inclusive, que lá tem vários, né? Com 8 pessoas. Você pode viajar num navio lá do Caribe por US$ 79, que hoje no mercado é R$ 800. Então, você vê como a concorrência mudou, como as pessoas hoje têm essa facilidade de viajar, né? É só ela saber o lugar certinho, onde encontrar, que ela tem facilidade. Bom, o site? O site? Eu não tenho site, mas eu tenho o meu e-mail e tenho minha agência virtual. Tudo, agência virtual. É melhor botar no crédito, hein? www.montitourlgndestination.com. Obrigado pela sua presença. Eu que agradeço. Foi uma aula de turismo. Agora então, estamos começando um Rio de Janeiro novo, né? A partir agora de outubro. Pois é, gostei então, de ver. Agora a gente vai falando, vai dando entrevista e vai viajando junto. Que bom. Não é mesmo? Pois é. E lembre-se, Rio de Janeiro que ainda hei de amar. Fernando Resch com turismo. Esse é meu vinho. E agora, sem ele, não podemos viver. Os nossos comerciais. Desafinei, né? Desafinei. Esse é meu vinho.